Está entrando no ar Evangelizartes, um programa voltado para evangelizadores e interessados na educação moral de crianças e jovens. Apresentação, Kate Portela. Olá, caros ouvintes do programa Evangelizartes. É com muita alegria e satisfação que venho novamente apresentar o programa através da Rádio Rio de Janeiro, a emissora da Fraternidade. Vamos rogar a Deus a inspiração necessária na condução do programa e que nós estejamos receptivos aos ensinamentos da doutrina espírita e do Evangelho do Cristo. Hoje nós vamos basear o programa numa frase de Joana de Ângeles: se queres paz, vence a tua violência íntima. Nós estamos num contexto bastante delicado, em que a violência tem aumentado. As guerras têm se espalhado pelo planeta e nós ficamos nos perguntando como vencer essa situação. Tudo começa dentro de cada um de nós. É preciso que toda a sociedade se conscientize da necessidade de uma cultura de paz, conduzindo essas crianças e jovens para uma situação em que elas vão vencer a violência que existe dentro de cada uma delas, como existe dentro de cada um de nós. E nós vamos combater isso mediante aquilo que nós temos sempre tocado aqui no nosso programa, que são as orações, que é o autocontrole. O que que é o autocontrole? Quando eu sinto em mim um impulso agressivo, eu exerço uma influência em relação a mim mesmo, que eu não deixo aquilo se exteriorizar numa atitude de grosseria, numa atitude de agressividade. Então eu consigo me controlar, ser assertivo e dar uma resposta equilibrada. Tudo isso é um treino. Nós vamos passar isso para as crianças, para os jovens, sobretudo através do nosso exemplo. Agora, se por qualquer coisa que nos acontece nós nos desequilibramos, as crianças estão nos observando e elas nos imitam. Tanto que há casos de pais agressivos e que as crianças se tornam crianças agressivas, que têm problemas na escola, que têm problemas na casa espírita. Por quê? Porque vivem num ambiente violento. Então, todos nós precisamos nos conscientizar da necessidade desse autocontrole. Não, peraí, agora eu vou me controlar e eu não vou dar uma resposta agressiva. Eu vou procurar meditar, eu vou procurar orar, eu vou procurar contemplar a natureza, contemplar o belo. Pode ser a natureza, pode ser a arte. Contemplar a arte, um belo quadro, um belo poema, uma bela música, um belo espetáculo de dança. E aí a gente vai, sabe, acerenando a nossa mente, o nosso coração. Tem pessoas que conseguem transmitir a paz mediante o tom da voz. Eu não sei se vocês já passaram por essa situação de chegar nervosos, expor uma situação para uma pessoa e a pessoa, de tão equilibrada, só com uma voz serena, calma, já te tranquiliza. Será que cada um de nós não pode ser essa pessoa serena que vai transmitir essa paz, que vai nos transmitir confiança? Vamos abrir o nosso coração para Deus e vamos abraçar essa criança que está ao nosso lado. Se ela demonstra esses impulsos, vamos ensiná-las a dominar isso, a ser mais fortes que isso, que essa agressividade. Se queres paz, vence a tua violência íntima, como diz a mentora Joana de Ângeles.
Todos nós temos uma violência íntima que precisamos vencer. E todos nós buscamos a paz, mas muitas vezes nós buscamos a paz no externo, no exterior. E ela reside dentro de cada um de nós, porque todos nós temos Deus dentro de cada um de nós. Só precisamos acessá-lo, acessar os nossos potenciais divinos, com sabedoria, com humildade, com resignação. E aí eu vou ter que bater naquela mesma teclinha, reforma íntima. Reforma íntima. O que é necessário para fazer uma reforma? É necessário saber onde nós precisamos direcionar os nossos esforços, para onde. Precisamos saber o que precisa ser reformado. Autoconhecimento para isso. Como eu vou me reformar? Com autodomínio, com autocontrole, mediante o estudo da palavra de Deus. É o estudo da palavra de Deus. E aí nós seremos mais felizes, porque quem tem paz no coração é mais feliz. A verdadeira felicidade é ter Jesus no nosso coração. Não está em riquezas, não está em poder. Tudo isso faz parte aqui do nosso contexto material. Mas a verdadeira paz é Jesus que nos dá. A paz vos dou. Jesus nos entrega esse presente. Está em nossas mãos. Basta que tenhamos a coragem de abrir esse presente e usufruir daquilo que ele tem para nos oferecer. Uma vida mais equilibrada. Uma vida que tenha mais qualidade nos relacionamentos interpessoais. Porque o que acontece ali na convivência familiar, na convivência na escola, na convivência na casa espírita, na sociedade? Conflitos interpessoais. Porque muitas vezes não há respeito ao direito do outro. Eu tenho direitos e deveres. Eu não tenho só direitos. Eu tenho os meus deveres também. E eu preciso respeitar o direito do meu próximo. E isso é com calma, é com resignação dinâmica, como diria a Joana de Ângeles. Eu vou enfrentar as adversidades com o coração tranquilo, porque eu sei que a existência aqui na Terra é passageira. É um minuto na eternidade. Quando a gente pensa na vida futura, quando a gente crê na vida futura, tudo aqui se torna menos forte, perde o amargor, perde parte do amargor, porque a gente entende que está aqui de passagem, está aqui para passar por determinadas provas ou expiações, mas que o nosso destino é um destino de felicidade real, uma felicidade relativa conquistada mediante uma consciência reta, mediante o cumprimento da palavra de Deus, das leis de Deus. É isso que nos garante uma existência plena. Isso sim faz com que estejamos plenos. E a arte nos ajuda, a natureza nos ajuda, o estudo nos ajuda. O amor é o lenitivo que acalma as nossas dores, que asserena as nossas tempestades. E o amor nasce ali do convívio. É quando eu ajudo em casa lavando uma louça, é quando eu dou um bom dia para alguém na rua, com gentileza. Sabe, é nessas pequenas coisas.
quando eu faço um prato especial para a pessoa que eu amo, quando eu dou um livro de presente para alguém, alguém que eu amo, que eu quero bem, tudo isso são pequenos gestos de amor que traduzem a paz. Só a paz pode vencer a guerra. Nando Cordel já dizia: a paz no mundo começa em mim. É em mim que a paz começa. Se eu tenho amor, com certeza sou feliz. Então a paz começa dentro de cada um de nós. Ela precisa ser cultivada. Ela precisa ser alimentada. É um exercício, é um treino. Não podemos desistir de nós. Vamos vencer o nosso desânimo, a nossa tristeza, o nosso abatimento. Vamos acreditar que Jesus está no controle, que Deus está no controle. Seremos conhecidos por muito nos amarmos. Os discípulos de Jesus serão conhecidos por muito se amarem. Vamos nos amar, nos respeitar, nos tolerar. Porque todos nós temos fraquezas. Isso é normal. Defeitos, normal. Qualidades, normal. Somos únicos, somos singulares. Todos nós temos o nosso valor perante Deus. Vamos cultivar a oração. Eu vou sempre bater nessa tecla aqui. A oração nos fortalece para a luta. Que Jesus possa nos inspirar no cuidado dessas crianças e jovens. Você está ouvindo pela Rádio Rio de Janeiro, Evangelizartes, um programa sobre educação moral. E agora nós vamos à segunda parte do programa com o livro Cântico da Juventude pelo espírito Ivan de Albuquerque e médium Raul Teixeira. O capítulo de hoje intitula-se Juventude e Intelecto. Basicamente, o que a espiritualidade traz para nós é que é muito importante para o jovem, bem como para todos nós, desenvolvermos o nosso intelecto, mas sempre colocá-lo a serviço da obra do Cristo. Eu confesso que quando li esse capítulo belíssimo, eu me recordei de um item de O Evangelho Segundo o Espiritismo, codificado pelo nosso irmão Allan Kardec, que se chama Missão do Homem Inteligente na Terra. Se você não leu, procure consultar a obra básica, O Evangelho Segundo o Espiritismo, que você vai encontrar esse item lá. E é muito interessante perceber que a inteligência é uma fonte rica de aprendizado e pode ser compartilhada com todos à nossa volta. O homem inteligente é um homem rico, porque a inteligência é uma forma bela de riqueza. Então, neste capítulo, a espiritualidade diz que o jovem precisa se mostrar útil no contexto social em que se encontra. Ele valoriza o saber acadêmico, mas sempre com essa ressalva. A inteligência não pode ser utilizada como mecanismo de vaidade, de engrandecimento pessoal em detrimento da sua função primordial, que é elevar o homem. Nós não devemos nos envaidecer do nosso saber, mesmo porque ele é muito pequeno em relação às possibilidades de saber que existem na espiritualidade e no mundo. Então, o nosso saber é sempre um grãozinho de areia.
Então, não há motivo para vaidades. Há motivo, sim, para o partilhar. E nós temos vários tipos de inteligências. Há pessoas que têm vocação para a música, para a matemática, para a língua portuguesa, as linguagens. Cada um de nós vai desenvolver os seus talentos. Há o que gosta de dirigir, há aquele que gosta de cozinhar. E há espaço para todos. E todos podem contribuir no mecanismo social. E como você vai orientar o jovem? Mostrar para ele que ele possui talentos e que ele pode colocar esses talentos em benefício da comunidade onde ele se encontra inserido. A Casa Espírita oferece essa possibilidade, porque dentro das casas espíritas, cada uma à sua maneira, o jovem pode ser inserido, por exemplo, na campanha do Quilo. O jovem pode ser inserido nas artes em geral, quer seja no teatro, quer seja na música, na dança, na poesia. A gente vê isso muito durante a Comerge, a confraternização das mocidades espíritas do estado do Rio de Janeiro, que acontece no carnaval. Nós observamos o quanto os jovens descobrem seus talentos ali, e as crianças também, no grupo dos pequenos companheiros. Eu me lembro que quando eu ia à frente das crianças, a Comerge, a gente fazia uma atividade na cozinha. Uma vez a gente fez um biscoito baseado na pedagogia Waldorf, e a gente levou as crianças, nós fizemos o biscoito, colocamos em saquinhos com lacinhos, distribuímos para as pessoas, e foi uma alegria. As crianças ficaram super felizes, colocaram um aventalzinho, colocaram uma touquinha, foi um momento agradável de conversa, sabe? Depois elas mesmas provaram o que tinham feito. Então, olha, são momentos mágicos. E a gente pode fazer isso em casa, chama o seu filho para fazer um bolo com você, dependendo, é claro, da idade dele. Sabe, pelo menos colocar ali, misturar os ingredientes com a colher de pau, sabe? E aí você vai mostrando para essa criança a importância de ajudar nas tarefas de casa, ela vai se sentir, né, útil ali. Então, tudo isso são formas de inteligência. E não existe uma inteligência melhor do que a outra. A inteligência acadêmica não é melhor que outro tipo de inteligência, sabe? É, são apenas inteligências diferenciadas e a sociedade precisa de todas elas. Há que se ter muita humildade, sabe? Para a gente se colocar, para a gente não parecer melhor do que ninguém por aquilo que a gente domina. Então, a gente precisa passar como para esse jovem? Através de um exemplo de uma conduta simples. A simplicidade possui uma beleza admirável. Quando nós conseguimos ser pessoas inteligentes, porque dominamos os nossos talentos, mas ao mesmo tempo conservamos aquela simplicidade no trato com as pessoas, aquela humildade, aquele respeito, aquela disposição para aprender. Sabe, eu fico observando as pessoas porque eu estou desenvolvendo esse talento da observação, porque eu sou uma pessoa muito introspectiva e eu já travei contato com pessoas mais observadoras, eu percebi que eu preciso desenvolver isso. E eu fico observando, muitas pessoas gostam muito de falar, falam sem parar, mas são incapazes de ouvir o que você está falando quando é a sua vez de falar. Aí você percebe que a pessoa não está prestando atenção. Ela tem ansiedade, quer falar, quer ser ouvida, quer que você comente o que ela falou, mas ela não tem essa capacidade de ouvir e interagir verdadeiramente. Todos nós temos isso em mais ou menos alto grau. Isso varia para cada um de nós. Nós precisamos desenvolver a nossa capacidade do diálogo, para que seja um diálogo justo, em que nós alternamos os turnos de fala,
falamos, ouvimos e aí a gente vai trocando a fala. Porque senão fica uma coisa desigual e você só fala, fala, fala. O que que você aprendeu? Você ficou autocentrado o tempo todo. E todos nós fazemos isso, eu me incluo nisso também. Muitas vezes a gente fica tão perdido nos nossos pensamentos, na nossa ansiedade, que a gente faz isso. Então, vamos procurar ouvir mais, observar mais as pessoas, as necessidades das pessoas. Muitas vezes a pessoa vem trazer uma dor para você, ou esse jovem, ou essa criança. Teve uma ocasião em que eu estava evangelizando uma criança e ela falou assim para mim: o meu pai brinca comigo, me bate. Então, naquele momento em que eu estava ali a evangelizando, brincando com ela se sentiu à vontade para colocar uma coisa que ela gostava e uma coisa que ela não gostava na relação dela com o pai. Então, as crianças vão trazer para a gente essas situações da família, da escola. Os nossos filhos vão trazer para nós as situações da escola, com os amigos, vão pedir nossos conselhos. E nós precisamos estar equilibrados, precisamos estar em paz. E aí vem a primeira parte do programa: estar em paz, estar equilibrado. Estar feliz. E tudo isso como um treino, como um processo de conquista, de autodomínio e de autocontrole. Tudo isso vem junto. Se eu sou uma pessoa inteligente e simples, eu estou em paz. Porque eu não estou usando o meu talento de uma forma inadequada. Eu não estou enterrando o meu talento. Eu estou colocando esse talento a serviço da obra do Cristo. E aí nós teremos a consciência tranquila. Porque a nossa consciência nos cobra. Não é um juiz externo que vai nos cobrar. Nós é que nos cobramos. A nossa consciência nos cobra, nos sinaliza os momentos em que nós falhamos. Mas não é para a gente se culpar e estacionar. É para nós reconhecermos as nossas falhas e procurarmos o nosso aperfeiçoamento. Tudo isso com calma e tranquilidade, com alto amor. Será que nós estamos ensinando as nossas crianças, os nossos jovens a se amarem? Porque para ter paz eu preciso me amar. Porque senão eu ficarei insatisfeito com a minha aparência, com a minha condição financeira, com a minha condição intelectual. Eu ficarei ansioso. Tudo isso está ali, ó, no emaranhado das nossas emoções. As nossas emoções precisam ser partilhadas. É por isso que eu falei da importância de escutar o outro. Porque muitas vezes ele vai trazer para nós a sua angústia. E aí, se a gente só coloca as nossas, a gente não se ajuda. E outra, muitas vezes você vai encontrar a solução para o seu problema na fala do outro. E se você não prestar atenção, você não ouve e não resolve o seu problema também. Porque é um ajudando o outro. Então não se feche para a fala do outro, se abra. Vamos buscar diálogos mais autênticos, diálogos mais assim equitativos. Jesus há de nos inspirar. Jesus sabia usar a palavra de forma admirável. Jesus sempre escutava antes de ponderar e escutava com atenção. Ele observava todo o contexto à sua volta. Vamos buscar essa paz. Vamos ser esse exemplo com calma, com tranquilidade, com paz no coração.
Meus irmãos, esse foi o nosso programa de hoje. Um beijo no coração de todos. Fiquem todos com Deus. Você ouviu pela Rádio Rio de Janeiro, Evangelizartes, na comunicação de Kate Portela.